Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Meu nome é Moisés Teodoro, você está no MTTLE e deixa eu te fazer uma pergunta. Você está iniciante na sua costura ou está costurando no começo, tapete e tal, está querendo aprender uma coisa nova? Você veio no lugar certo. Hoje nós vamos fazer um tapete que eu chamei de vai e vem, porém a versão 2.0. Por que 2.0? Porque eu coloquei um arranjo nele, né? Eu, além de usar as faixas de 6 centímetros que eu usei no vídeo passado, eu vou agregar uma faixa de acabamento, que seriam duas que se formam uma, né, de 3 centímetros, em outra cor, que complementa essa cor. Então, a faixa de acabamento. E eu resolvi, para diferenciar, chamá-lo de 2.0. Então, nós vamos precisar de uma base 50 por 70 do TNT. Gramatura 80%, que por enquanto, 50 por 70, tá? Que por enquanto nós vamos deixar ela reservada. E nós vamos pegar, deixa eu pôr ela aqui, nós vamos pegar uma faixa de 34 centímetros por 6, outra faixa de 6 centímetros por 17, e vamos uni-las aqui na máquina, pezinho de máquina, tá? E vamos fazer uma faixa só, bom? Com nas dimensões aproximadas de 6 centímetros por 50 centímetros. E aí nós vamos pegar uma faixa de 3 centímetros nessa cor. 3 centímetros por 34 e 3 centímetros por 17. A mesma coisa. Vamos unir. E teremos uma faixa nessa cor, tá? Eu preparei 8 dessas e preparei 11 dessas. Se precisar mais depois, eu faço, crio mais em você no seu ateliê também. Então agora eu vou baixar a câmera, pegar as bases, as faixas, e vamos fazer um tapete de tiras. Vai e vem versão 2.0. Bom, vou pegar a minha base. Minha base está aqui. A outra eu comecei do outro lado, então o que eu vou fazer? Lembrando, gente, que o TNT tem um lado dele que é para cima e outro para baixo, tá? Prestem atenção. Essa primeira faixa, o que que eu vou fazer? Eu vou iniciar normal aqui, ó. Ela para cima no lado certo, bom? Você coloca aqui. Bem pezinho de máquina, um pouquinho menos de pezinho de máquina, só para depois vai vir o viés acabando aqui mesmo, tá? Sempre organizando o seu tecido, tá? Ficamos assim. E o que que eu vou fazer agora? Agora vem o pulo do gato. Eu acho que eu já vou inverter aqui, ó, para ficar bem coloridão. Eu poderia fazer isso aqui, ó. Mas eu acho que o bacana é o efeito tijolinho que dá. Então, eu acho que eu já vou picotar ele aqui, tá? Então, a gente vira, tá bom? Eu tomo uma referência, como eu falei no outro vídeo, sempre pela faixa mais fina, pela faixa menor, né? Aí vamos costurar agora. Pezinho de máquina, tá, gente? Oxford, não pode vacilar. Esse aqui, como ele já estava costurado no lugar, eu passei uma costura só. Mas os próximos agora que tem a virada,
nós vamos passar, eu pelo menos vou passar aqui no meu, aquela famosa costura providencial, tá bom? Qual que é essa costura providencial? Essa costura providencial é aquela que eu já viro aqui, ó. E dou aquela vira e dou aquela segurada. Porque o outro desse que eu fiz lá no começo, eu fiz no tricoline. O tricoline é uma beleza. É manso. Agora o Oxford é rebelde, né, gente? Ele é igual eu, meio rebelde, assim. Indomável. E agora pronto. Agora o que eu vou fazer? Volto com aqui, ó. Não. O ideal, deixa eu ver. Ele vai, eu posso fazer assim, invertendo. Acho que vou fazer assim. Ou você pode virar aqui, tá vendo? Só que daí todos os amarelos vão ficar para o mesmo lado. Eu acho que a ideia é um contorno somente. É, vamos fazer assim. Então eu já junto aqui costura com costura. Seguro aqui e, e vamos costurar. Tem decisões que você vai tomando na hora e não tem como você saber se vai ficar legal ou se não. Você reza para Deus abençoar. Entendeu? E em cima dessa ideia aqui, gente, vocês podem tirar várias outras, tá? Deixa eu virar aqui que tá mais fácil costurar assim. Agora o que eu vou fazer? Eu vou virar. Lembrando que a gente está costurando no Oxford, tá, gente? Então vamos ter muito critério aí. E beleza, né? Porque o Oxford, ele dá uma... Oxford, ele judia. Não dá pra... Tricoline... É algodão, você paga R$16 o metro lá no Brás. Oxford você paga 6, é um sintético.
Que bacana. E eu vou acompanhar a faixa. Tá vendo? Gostei. Eu não sei vocês, mas eu acho que essa tira de acabamento fininha dá um tchan. E agora, assim sucessivamente, nós vamos fazendo. Eu vou pausar como no outro vídeo e vamos traçando. No finalzinho, a gente volta. Bom, já estamos a finalizar o nosso tapete. Tá? Estamos aqui no finalmente. Gostaria de deixar registrado nos autos que até o momento não arrebentou linha ainda. Vamos ver agora se a minha máquina vai querer se exibir e arrebentar. Costurinha providencial. Agora, o outro lado. Optimus Prime. Sempre organizando, tá vendo? E vamos lá para a última.
Sempre organizando. Eu vou passar mais uma aqui, só para refilar menos. A gente termina com o colorido. Como eu tenho ela aqui. Vamos lá. Faz a virada. E agora eu venho aqui, passo essa costurinha aqui atrás, ó. Para poder refilar bem o tapete, assentar todo o tecido e ele não correr. Como é um tapete horizontal, eu não preciso passar aqui. Se eu cortar uma tira dessa aqui e ele não tiver costurado, ela esgarça. Agora eu vou refilar e arredondar as pontas e já voltamos. Então é isso aí, galera. Tapete refilado, arredondado as pontas. E agora nós vamos para o nosso digníssimo viés. Vou tirar a fita que segura ele aqui, né? Olha. Não quer sair, não. Aqui eu dou aquela tradicional virada, tá? Vem aqui e eu viro. Aí eu toco o pau. Aqui não tem segredo, gente. Agora que eu terminei assim, né? Falta só elétrica e alguns ajustes finais do meu ateliê. Eu estou pensando em criar uns cursos de fazer tapete, fazer pano de prato. E obviamente eu vou fazer um playlist de cursos gratuitos, tá? Mas como eu não cobro nada e eu também não tenho área de membros, nada, eu estou pensando em fazer um curso, tá? Do preço de um tapete de entrada, assim, R$ 20. Curso de corte e costura. Colocar lá no Hotmart. Sabe como fazer? Ensinando vocês, daí acontece. Fazer um vídeo muito mais elaborado. Não vai ser um vídeo igual esse, assim. Uma coisa é vocês me verem fazer um tapete. Quem já tem experiência, quem já sabe, já pega. Agora outra coisa é eu ensinar vocês. Outra coisa é eu pegar vocês
que não sabem costurar ou que têm uma mínima noção de costura e ensinar. Ó, hoje nós vamos fazer um tapete. Ó, hoje nós vamos fazer um pano de prato simples, um pano de prato trabalhado, um pano de prato. E aí nós fazemos juntos. E obviamente com essa instrução, você vai pagar um valor irrisório, tá? Como se estivesse vendendo um tapete meu para você. Você pôs uma linha mais grossa aqui, tá batendo mais forte. A linha é boa para bordar. Bom, tapete não tem segredo, gente. Se você acompanha meus vídeos, você vai saber que tapete é esse jeitão aqui, ó, não muda. Agora aqui nós vemos, cortamos um, eu deixo passar sempre um dedo para não, vai ficar muito junto. Agora eu vou pegar o viés. Ah, Moisés, quanto você gastou? Ah, 1,40 com o metro, 2,40. Aproximadamente. E agora nós vamos vir e virar. Se você gostou da versão 1.0, essa versão 2.0 vai ficar ainda mais bonita. Ela é mais... Eu gostei do cor do viés, com o chamativo. Calma aí que arrebentou a linha. Ó. Mas cuidar para não ficar muito pesado daí. Ó, filho. Ó. Tem vontade própria, menina. A menina. Agora é aproximadamente 4 horas da manhã, madrugadeiro, que eu gosto. A gente vai organizando aqui, ó. Convidando você para curtir esse tapete, esse vídeo, né? Pedir carinhosamente que você deixe o seu curtir para me ajudar.
aqui, ó. Faz a bordinha. Olha que lindo que ficou, né? Ficou meio com cara de praia esse tapete, né? Estamos quase lá, gente. Não sai, não. Pronto. O viés você tem que ir com cautela. Porque cautela e canja de galinha não faz mal para ninguém. Tá aí, ó, lindo, maravilhoso para enfeitar o seu lar. Ó, que tapete lindão! Tapete vai e vem 2.0 para te ajudar aí no seu. Olha, gente, que lindeza! Se você gostou, já deixa aí o seu curtir. Não esqueça de se inscrever no meu canal. Deixa eu virar aqui para mim. Espero que vocês tenham gostado da minha versão vai e vem 2.0. Tá? Tá vendo? Tem de gramatura 80%, viés de algodão no acabamento e Oxford, tiras de Oxford. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.